E aí, pessoal, tudo bem? Você vai Mais quieto, colocar a conta aí na pra né? É, galera ver mesmo? vou. Não, mas tem que Sua botar, né? senha e tudo? Não. Mas tá rolando um delay aí, hein? Dá pra Ah, é? tirar o Tirei aqui. fundo? Dá pra. Não, eles não. As pessoas não verem o fundo, quer dizer. Não, mas eu e eu ver, na verdade. Acontece, hein? Calma. Alguma coisa. Acontece nas melhores famílias, E aí? Tudo bem? Mas as pessoas em casa estão vendo isso também? Ah. problemas técnicos. E aí, galera? Chegaram super cedo, né? O que houve? Ah, o que vocês estão fazendo, cara? Ah, tá. Do nada no Instagram. É, eu sei, né? Tá sabendo dessa notícia? É. Putz, que eu acho, cara. Bora baixar um UFC aí. Ah, Renzo, não vai dar pra baixar, né? A tempo. Não, a tempo de ser jogado não vai dar. Só pra próxima, né? Mas não tem como eu começar a baixar esse jogo aqui agora. Acabei de ligar o. Agora eu já tô aparecendo já? Ou não? Você tá sempre aparecendo, a tela que não Ah, tá tá. aparecendo. Mas não tem como eu baixar esse jogo, né? Que dia? UFC, vai. Deixa eu ver aqui. Baixa aí, vamos ver se dá tempo de jogar um Não, não. pouco. Mas eu coloquei o Tekken 7 aqui como título. E o que que eu ia falar mesmo? Galera, hoje só sou eu fazendo esse programa, velho. Mas relaxa. Vamos lá, vou dar um recado aí pra vocês. Eu não sei onde que eu tô, né? Eu tô centralizado, porque não aparece para mim o que tá aparecendo para todo mundo, né? Tá certo, é assim. Mas é assim mesmo que funciona, né? Ou eu tô viajando? É isso mesmo, aparece você centralizado ali embaixo. Tá, beleza, então. Aí você faz o merchan, a gente solta os negócios, aí você fica menorzinho quando começar a jogar. Mas a gente nunca vê a gente mesmo aqui na tela? Não, quando vocês Ah. jogam não, só no podcast. Pô, eu jurava que. Vocês apareciam aí. É, não sei por quê. Que beleza. Mas beleza, não é mesmo? Então, galera, se você acompanha aqui esse gameplay, não é mesmo? Você sabe que chegou a hora de você fazer uma tatuagem, certo? Geek, ainda por cima, porque é a melhor tatuadora geek, certo? De São Paulo inteira e talvez do mundo inteiro. O mundo eu não posso saber exatamente, mas de São Paulo eu tenho absoluta certeza. É a Konoha Tattoo, certo? Que é parceira aqui desse gameplay e uma das melhores tatuadoras geeks que você pode ter o prazer de conhecer. Peraí, ficou uma parada no meu dente aqui, por isso que eu parei. Agora já saiu. Mas vou te falar, e você pode ir lá agora e dar uma checada, seguir eles no Instagram, seguir também a Dantatour e o Raul Underline Inc. Certo, que você vai ver a arte deles e uma pessoa já fez uma tatuagem com os nossos rostos aqui do Benhur Podcast e vai aparecer no Benhur Podcast, certo? Que ela fez uma tatuagem minha, do Edson e do Yuri, meio Guerra nas Estrelas, não sei como é que é o esquema, mas acho que era meio Guerra nas Estrelas, eu vi a arte aqui. E é isso, e ela vai aparecer aqui, mas você também pode tatuar a gente e também aparecer, eu não me lembro mais, mas segue lá, segue a gente também do Benhur e dá uma olhada lá para ver como é que você passa um dia aqui no podcast, certo? Acompanha a gente, um dia de gravação, não é mesmo?
Tem isso? Tá tendo essa promoção agora? De um dia de gravação? Ah, a pessoa vai estar aqui, né? A pessoa que fizer a tatuagem. Exato. E aí ela vai, porra, passar um dia, ela vai acompanhar a gravação, né? É que você tava falando de um jeito que parecia um produto. Que ela vai passar. Claro que ela vai participar da gravação, mas ela vai acompanhar também, né? É verdade. Mais ou menos. E aí, tá bem? Tudo certo. É, o Yuri, ele tá preparando aí o show dele, né? De amanhã, certo? Que vai ser no Largo do Batata, né, Mel? É isso? É isso aí. E começa às 6 da manhã, da tarde. E vai até aí altas horas. E você pode ir lá no YouMusic, no Instagram, e dar uma olhada também para saber os horários e como é que faz para comprar ingresso. Ou é aberto para todo mundo? Eu acho que você sabe melhor o esquema, como é que tá lá, né, Tonex? É uma casa, tipo um bar, não é? É um bar aberto ao público e teremos sessões privadas também. Mas, privadas. Mas, e aí dá para comprar ingresso para essas sessões não, privadas? Não, é de graça, não. As não, privadas não, são de graça? É convidados. Ah, não tem como VIP. Comprar ingresso. Não, não. Tá, entendi. Mas todo mundo pode assistir? Pode, todo mundo pode assistir. Vai ter transmissão... tanto pela internet quanto vão ter telões lá, projeções, então todo mundo vai conseguir ver tudo o que está acontecendo. Então, se você está em São Paulo, rapaz, amanhã essa é a pedida, certo? Ah, vai acontecer um desastre em breve aqui com esse microfone, mas vamos ver até quando que ele vai aguentar aqui. Cara, não é possível que a galera não projete uma mesa... Que isso aqui não pregue direito, cara. Eu né? acho que o problema não é exatamente a mesa, Beto. Como? Eu todos os lugares que a gente foi, todos os microfones... A curvatura daquilo ali não é pra ser daquele jeito. Ela é pra ser assim, ó, retinha. Ah. Isso parece alguém que fez mau uso do... Ah, uma gambiarra. Foi. Entendeu? Não, parece que foi o resultado de alguém que fez mau uso. Ah, tá. Alguém já usou errado isso. Exato. E agora ele ficou defeituoso pra sempre. Para as outras mesas. Foi isso. É, porque, eu vou te dizer, em todos os lugares que a gente foi, a gente já teve algumas mesas diferentes, nenhum microfone grudou do jeito certo. Eu não sei quem foi o responsável por isso, mas eu acho que rima com Rento Bibeiro. É, por favor, né? Só nem eu que mexo nessas, ajeito essas coisas aqui. Ah, mas assim, eu mexia lá no outro. Mas isso já é outro microfone, não é? Eu acho que o pedestal, boa pergunta, mas eu acho já que você... Já é outro, foi... já é outro. Eu vou te dizer bem antes. Eu acho que você foi responsável por isso aí. Bem antes. Isso aqui, a gente já botou isso em todas as mesas, nenhuma pregou direito, vai. Chega, eu não sou obrigado a dar explicações sobre isso. Se justificando aí. Deixa eu mandar aqui o link só. E o que, que eu ia falar mesmo? Nada. Não ia falar nada. Vamos eu fiquei muito triste, aí, Bento. Né? Aparece agora Bento, aguento, Ben Ribeiro. Porque antes era bem foda. Porque acho que aparece bem foda, ainda não viu? Entrar? Entra como o quê aqui? Entra como Bento mesmo, velho. Faz muita diferença. Mas aquilo ali não é o bem foda, é outra coisa que é o bem foda. É, isso, online eu acho que aparece bem foda mesmo, tipo, não dá pra, mudar, eu acho, mas uma vez só, eu não me lembro se eu mudei, ou se eu não mudei isso, cara, eu realmente não lembro mais, eu queria jogar alguma outra coisa, que tipo não é isso, de qualquer jogo de Play 5, cara, né, ou um jogo novo, né, já não tem nenhum jogo novo. É, esse gameplay tá indo, já a gente olha, vai ter o PS5. Não. Porque você tá dizendo que é uma lenda? Tá, você não acredita? Mentindo. Eu tô mentindo? Não sei, alguém tá mentindo. Não, isso é realmente uma coisa que vai acontecer num futuro bem próximo. Tá. Eu não falo mais isso, que já tô com vergonha. Se estivesse nas nossas reuniões, você saberia. Já tô com vergonha de falar que a gente vai ter esse vídeo. Ah, não gravou nada, pra provavelmente variar. Não. Mas por que isso acontece? Por que não tá salvando as coisas? Eu acho que é porque eu não tô no meu videogame original, ele tá na minha conta, né? Mas o Yuri também não é seu, não é o videogame dele, né? Boa pergunta, eu não sei. Não é mesmo. Não é, né? É emprestado o Filipinho, se eu não me engano, emprestou esse. É o Filipinho. Filipinho do Hermes? Isso. É? É dele? Yes.
Por que ele emprestou? Ele já deve estar com 5, né? Emprestou esse. Possivelmente. Ele provavelmente está usando. Ou talvez ele não jogue mais. Será que vale a pena comprar o 5 para casa? A casa se diz a Benhurmídia. É isso? Ah, para casa. É, tipo, para ter. Tem casa. Isso. Ok. Cara, não sei. Eu gosto de PC, né? Ah, ali é? Bem tu foda. Joga PC. Ali tá bem foda. É, então. Eu porra, acho que é mais vantagem. Tá, travou, né, o jogo? Ah. Eu acho que é mais vantagem, né, PC? Tu não acha, não? Mas não tem. Não, irrita que não tem troféu, né? Ah, isso te irrita? É. Se você comprar o jogo na Steam, você tem os achievements. Parece lá. Aí você pode entrar no teu profile e o nego vai ver lá que tu tem o. Zerou no hard, não sei o que, tem todas as paradas. Aonde? No computador? É, na Steam. Olha só, isso tudo. Que isso, ganhou roupinha? Cheio das roupinhas. Try basic combos and assist in practice mode. Não. Pera aí. Show, a gente vai ficar só no versus. Online, né? Versus Battle. Pô, mas tinha umas coisas aqui novas, né? Que... É, eu não sei, só sei que pulou um monte de roupinha aí pra gente. Show? Acho que é isso, ó. Ele tá ligado. Tá ligado? Aí. Ah, agora... Não. Ah, pera, que a gente entrou no mesmo profile, é isso? Não, ó. É. É porque a gente tá no mesmo profile, então. É. Como é que eu saio do profile aqui do... Isso. Ali no, naquele power. Power. Aquele switch ali. Switch user. Aí, show. Aí, assustum. Ah, tem que dar. Não, mas peraí. Vai. Ah, show. É. E agora? Nada? Por que isso tá acontecendo, cara? Boa pergunta. Ah, não, pera, eu tô aqui. Ah, tá. Show, é? Agora ah. Sim, é porque eu tava em aí. Pronto. Boa. Queria ter o Lei Wulong pra jogar. Cara, eu queria que tivesse o canguru. Se não tivesse tirado o canguru... Você tá sabendo, né? Que tiraram o canguru. Lei. Por quê? Porque tem um vídeo do cara dando soco na cara do canguru. Foi por causa disso que tiraram? Então, eu vi, eu pesquisei, né? No último gameplay, eu tava lá na mesa, eu pesquisei. Por que não tem o canguru? Aí falou que no Tekken 7 não tem o canguru por causa de um vídeo que foi popularizado, o cara dando soco na cara do canguru. Ridículo. Você já viu esse vídeo? Aperta aí qualquer um. Você já viu esse vídeo, não? Do cara dando um soco na cara do canguru? Não. Eu vou te falar uma coisa, é um pouco engraçado. Mas é, o canguru fez o que? Nada? Ele tá o tá canguru bêbado. Tá segurando o cachorro. Ah. Tá? Aí ele vai lá e dá um soco na cara. Mas esse vídeo é recente. Não, é relativamente antigo esse vídeo. É tipo, os caras chegam de jipe assim num lugar, aí o cara vê o canguru agarrando o cachorro, ele sai do jipe, vai na direção do canguru e dá uma burdoada na cara do canguru, ele fica sem entender nada, o canguru. O canguru fica boladão. Mas o canguru tava atacando o cachorro. Tava segurando o cachorro. Na água. Qual é o esquema aqui? Na água? Não, não. Como assim na água? Dentro da água? Não, dentro da água? Como? Não. É, porque eu vi um que era dentro da água. Não, não era dentro da água, não. O canguru tava segurando o cachorro do cara dentro da água. Pra trás defende, pra não sei o que. Soco, soco, chute. Ih, caraca, eu tô aqui estudando, Bentão. Que isso? É pra... Aí aqui, tem ó... que agarrar o quê? É dois aí? Como é que era? É, são esses dois aqui. É isso? Ah, show, show, beleza. Então já tá valendo, bora. Ih. Ah, esse aqui precisa ser realmente pelo... Ih. Porra. Virou, hein? Ah, sabe como é que é, né? Virou. E tem o esquema do especial também, como é que rola? Que eu sei que você tem que ficar com pouca vida, né? Uma parada assim. Quando tiver com pouca vida e tiver piscando... Parada, entendeu?
Aí tem que apertar o quê? Pô, para de gritar. Ah! Aí. Jogo bem. Sorte de principiante. Sorte de principiante. Esse cara não é muito bom, né? O que? O, esse cara aí? Eu só peguei ele porque eu vi você jogando a última vez, eu vi que ele tem umas paradas de jiu-jitsu. Tipo, ele deu um double leg ali, montou, você viu? É, ele agarra. Era exatamente aquilo que você ia fazer com o Petri. Era isso que eu queria treinar você pra fazer. Derrubar ele e ground and pound. Será? Era isso que ia acontecer. Fiquei arrogante já, Bento. Já vou deixar um aleatório aqui. Essa mulher é muito... Ela é o quê? Essa mulher de noiva, né, Micaela? Eu joguei com ela na última. Deixa eu ver esse Miguel aí, né? Quer dizer que tu nunca jogou esse jogo, Eu nunca, né? Joguei Tekken. Eu nunca joguei nenhum. Ah, não. Eu joguei o do PSP. PSP? Eu joguei um quando eu tinha o PSP. Mas eu tinha, tipo, 12 anos de idade. Não me lembro que tinha pro PSP, não tinha? Eu tinha, tipo, 12 anos de idade. Mas por isso que eu sei que tinha um canguru. Tem certeza que não era o Play 2, não? Não, era pro PSP. Eu tenho certeza absoluta. Juro, não me lembro de ter Tekken pra não, PSP. Não, tinha. Eu joguei no PSP, o Tekken. Mas tu teve PSP? Era maneiro, né? Era maneiro. Você teve aquele PS Vita também. Mas o Vita foi meio... Né? É. Não deu em nada, né, o Vita? É, eles vacilaram. E agora já era, né? Não tem... Vai ter mais portátil, é. É, o Switch é portátil. Né? É, mas... Assim, algum maneiro, né? Olha o tamanho desse cara. Eu sou minúsculo. Qual é o esquema do especial? Ah, não vai me contar, né, safadão? L1 e R1. Ao mesmo tempo. Porra. Morri. Tomei. Embarrassing. Vai, ô gigantão. Caraca, mas essa diferença aqui de envergadura tá uma sacanagem. Finalmente, hein? É bem a sua cara, cara de 2 né, metros de altura. Bem a sua cara, né, Bento? Bater em mulher desse jeito. É, assim. Minha cara. Porra. Agora chegou furioso, hein? Ó, double leg? Caraca. Que isso, morri? Não, tu tava ali no chão. Não, eu sei, mas ela não levantava. Mas não, tu tem que botar pra levantar. Eu tenho que colocar pra levantar. Ah, então é uma questão que eu... Não tinha esse conhecimento aí. Tem que botar pra levantar. Põe aquele... O que? O character select. Yes. E percebi hoje... que os personagens desse jogo tem mais de um que fala português, né? Tem, porque eu vi alguns falando português. Tipo, tem uma mulher que fala português, que eu vi, porque eu tava lá na mesa na hora, e aí uma hora eu vi que alguém falando português, eu falei, ah, que o jogo é dublado. Aí não, eu fui ver, porra, os caras falando na língua deles. Aí eu fiquei confuso. Mas realmente, vamos ver quem. Tu jogou com essa, Kazumi, ou não? Kazumi? Não. Não, qual que eu joguei na última? Não foi essa, não. Foi essa aqui. Ah, Xayoyo. Xayomi. O Ed Brazilian. Catarina. Uns nomes todos meio complexos. Aí tem tipo Cláudio. Bob. Bob. Meio gorducho. Cara bom. Ele é movimentado. O negócio dele é pegado. E aí, o que tu fez ontem? O que eu fiz ontem? De curiosidade. Ontem eu fui alguma lá com coisa, Yuri, alguma lá coisa no SBT aqui. Com o Yuri. Ah, já gravou o programa. É, então. Ah, tá. E foi maneiro? Foi maneiro, cara. Foi bem legal. É muito maneiro, inclusive, pra quem tá vendo aí que a gente falou, né, do evento que vai ter da IU. Cara, é muito maneiro ver a parada acontecendo, tipo, ao vivo, saca? O quê? Ah, tipo, a banda tocando realmente, tá. Sabe? É muito. Cara, é muito maneiro. É muito diferente da maior parte das coisas que a gente vê por aí, saca? Em que sentido?
tipo, é uma mistura de muita coisa, sabe? É, tipo, cara, tem que ver pra entender, tipo, o que... É muito complexa a parada ali. Porra. Covardia. Pô, mentira, hein? Ah... Eu sou um safadinho. Roubalheira. Vamos lá, Kazumi. Vamos lá, minha amiga. Caraca! Porra, agora eu usei toda a minha... Me trouxe um tigre pra parada. Agora entrou, hein? Entrou. Ah, entrou fundo, Bento. Acho meio desequilibrado esse jogo. Caraca, já mandou essa? Que isso, mano? Ah, tem um esquema quando eu tô deitado, eu bato. É, dá pra dar um chutinho ainda. Opa. Falta que não dá pra defender isso muito bem. Quando se você der pra trás antes dele chegar, não defende? O tigre, velho. Oh. É você. Anata wa ni gohan na shimasu, Bento? Que é isso? Perguntei se você fala japonês. Tá sabendo, hein? Só sabe falar mais coisas? Ah, eu sei falar que eu sei falar o idioma ou que eu não sei falar o idioma em muitos idiomas. Sprechen kann Deutsch. Sprechen Sie English? Por que que tu aprendeu isso? É uma forma legal de ser você se introduzir com alguém, né? Tipo, a pessoa te conhece, a pessoa fala outro idioma, aí a pessoa já naturalmente vai ter uma proximidade e fala, pô, o cara fala alguma coisa no meu idioma, é maneiro. Mas aí tu só aprendeu isso em não, vários em idiomas. Não, em alemão não. Em alemão eu sei um pouco mais. Sim. Mas é porque eu... Super Chat! Yes! Vamos lá, ó. O Janjão Caminhoneiro mandou cincão e faz uma série de perguntas aqui, ó. Série de perguntas por cinco pratos, mas tudo bem, então. Vamos Bento, você acha que o Gojo foi nerfado contra o Sukuna? Essa é a primeira. Eu não sei o que isso quer dizer. É, curtiu o Gear não sei 5 que quer dizer. Do Luffy em Wano? Curtiu o quê? O Gear 5 do Luffy em Wano. Gear 5? Não sei o que isso quer dizer também. Quem você acha mais OP? Akainu, Kizaru ou Shanks? Caralho, cara, fala português, cara, na moral. Não sei, deve ser um monte de coisa otaku, né? E que eu não faço a mínima ideia, né? Cara, se pá, não é coisa de Tekken. Ah, rapaz. Caído. Oh. Ai! Quase, hein? Que isso, rapaz? Tá comendo... King of the... Pode ser bom na luta na... fora dos games. Isso vai ter consequência, hein? Ah, para! Ah, paizão, tá achando o quê? Esse cara é muito durão, né? Não, que isso? Que isso? Uma safadeza que você acabou de ver. Fui combado, papai. Oh, para de caô, parceiro. Ainda vou estar vivo, hein? Vai mesmo. Porra. Aí tu não foi tem um... defesa. Aí tu foi um cara, hein? Um arrombeiro.
Pô, o cara continuou batendo, hein? Caraca, ó. Aí isso é não pode, hein, pelo Cadê regulamento, hein? Cadê? Isso não pode pelo regulamento? Essa é a regra das ruas. Tu assistiu Mortal Kombat? O filme? É. Não, eu vi. Eu vi daquele jeito que você gosta de ver também, vendo o vídeo dos cortes, do cara falando. Mas o original? Ah, não, o original, o antigo? É, tem o Christopher Lambert. Cara, eu... Christopher Lambert. Ah, cara, eu acho que eu vi, mas eu não lembro de nada disso, cara. Eu vou te falar, quem não sabe todos aqueles termos, quem que mandou aquelas perguntas mesmo? Quem não sabe todos aqueles termos é... O que quer dizer isso? Não pode dizer, não sou um autêntico quê, pô, não é, saber a primeira, isso. É, a primeira frase foi uma pergunta que perguntou tanto que eu nem me gabo de... Estão falando que é de One Piece. Aqui. Ah! Eu nem me gabo de se a Luffy eu sabia que era o nome daquele pirata, né? Que estica. É, ai, deve ser um saco esse desenho. Tu não gosta de nenhum anime? Esse desenho tem 1000 episódios. Ah, eu acho eu que até mais, gosto, né? Mas eu gosto mais quando é um filme, né? Cara, eu não gosto de anime, não, sabia? Eu vi 2. Eu até gosto, assim. Eu não falo... Tem um que eu vi que eu não falo qual é porque as pessoas acham que eu sou furry. Eu não faço a mínima ideia. Por isso que eu não vou falar. Mas eu nem vou falar porque as pessoas vão achar que eu sou furry. Só porque você gosta do desenho? É porque ele é muito, muito específico, assim, uma coisa que... Sabe? Caraca, me combou desse jeito, Bento. Que isso? Akuma não é tão bom, acho. Caraca! Cada bordoada, hein? Porra! Vai ficar roubando assim, parceiro? Roubando? eu tô abaixado! Ai, papai! Pô, essa foi pressão, não tô hein? Sabendo trabalhar assim. Não tô sabendo trabalhar com essa ideia de que o cara fica com pouca vida, ele... Ué, você tem uma última cartada, né? Pô, duvido que aquele negócio desse pirata seja bom, cara, na moral, cara. Bom cara, assim, uma obra-prima, eu duvido. Cara, eu vou falar, é possível que alguma coisa que tenha 1000 episódios é bom? Não, até que... É? 1000, desenho, Simpsons tem, né, sei lá. Não sei se 1000, na verdade, né, mas... Porra! Ai, ai, ai. Ó o Armlock aí, ó. Isso aí você fez, hein, safado? Vai, tá longe, certo. Tá longe. É, sim, dá pra defender, sim. Dá pra defender. Se tiver longe. Não, não, você tem que dar... Eu dei a defesa, eu coloquei pra trás. Porra. Vai. Cai, irmão. Cai. Pô, e agora? Tô segurando, hein? Falei. É, dá pra defender. Ah, mas mesmo assim, porra. Mas dá pra defender isso. Tem que dar pra trás, tipo, no momento. Mas tem dois tipos de defesa. Tem a talvez o golpe seja pra... Aí a defesa de cima não funciona se o golpe for vir de baixo, né? Ah, eu não sei. Igual no Street Fighter, né? Eu não sei o suficiente sobre Tekken pra te informar. Sim, mas no Street Fighter, lembra que você pode defender, mas certos golpes ele pega mesmo entrar na defesa? É, porque a defesa tá errada, entendeu? Eu, não, eu de verdade, eu nem sei. Se eu estiver defendendo abaixado, o cara vem ver com a voadora, entendi. Vai entrar. Ah, entendi. Saquei. Então eu tenho que saber qual é a parada de cada um pra defender. Ah, isso é uma sacanagem. Não, mas, porra, na segunda coisa tu já vai... Vou em coma. Vai ficar em coma, isso sim. Uou! Tipo, essa porrada, hein? Não, Cláudio não dá gigas. Caraca, eu ganhei uma vez. É isso mesmo? Eu ganhei só a primeira vez que eu joguei. Só a minha primeira. É azul. Eu só ganhei a minha primeira. Só ganhou a primeira, é porque mas... apareceu ali em cima uma contagem. Eu normal, vou estar com 4. Normal. Você tá de 4, eu tô de 1. O negócio, você tem que usar muito, é... Eu não vou te ensinar, não. Né? Caraca! Eu acho, né, na verdade. Você tem que usar muito, é... Combinação de botão e... Isso aqui. Tipo... E tem que fazer aquilo ali, ó. Tipo, Rage Art. Aí eu tenho que... Pá, pá. Não sei o quê. Rage Dive. É isso que tá fazendo, né? Você só fala na tela ali, você vê. Mas basicamente todos os controles, todos os, esses comandos funcionam pra quase todos os personagens. Né?
Assim, claro que cada um tem o seu... Esse urso é absurdo, cara. Que isso? Nossa! É, como é que um urso tem coragem de me bater numa garota? O urso tem que ter coragem? Caraca, eu não entendo. Essa parada de rolar, eu tenho que me acostumar a levantar. Ah, levanta! É. Muito longe. Ai, ursão! A minha pergunta é como é que um ser humano tem coragem de agredir um urso? O Ed é um... Nunca um... Essa garotinha venceria nesse urso. Né? Então, uma porrada ainda por cima. Caraca, mano. Porra. Era aí, né, ursão? Tinha que ter entrado o meu, né? Você lançou o teu também? Não. Geralmente lança quando aperta. Não, mas eu sei, mas... mas tinha que ter entrado o meu chute pra rebater esse teu especial. Vai, minha filha, sem perdão. É um urso mesmo. Calma. Quer dizer, pular não é muito... Caralho, ele dando box, urso. Me pegou. Caraca. Antes tinha uns jogos que tinha umas físicas, você podia aumentar o tamanho do peito da mulher. Lembra dessa? Tem esse tipo de jogo, mano. Eu não me lembro qual era o nome, mas era Virtua Fighter, uma barra dessa. Não era Virtua Fighter, era King of Fighters, sei lá, tem tantos, né? Um dos motivos que eu tava falando pra que a gente devia ter o jogo do UFC, sabe por quê? Porque o jogo do UFC, eu não sei, sabe, dá pra importar a foto da pessoa. Ah, tá, mas mesmo no PS4? Eu acho que sim. Eu acho. Não sei. Apesar que agora você falou, realmente, eu lembro que eu fiz isso no Xbox. Mas porque você conseguia importar a foto da pessoa. Porque precisa da câmera também, coisa que a gente não tem. Não, né? não, era pelo celular. Você tirava a foto num app vinculado à conta e aí você adicionava. Ah, tá. E aí, então daria pra fazer, tipo, todo mundo do Ben-Hur. E sair na porrada, todo mundo. Entendeu? Ah, mas aí... Você não tem que evoluir esses personagens? Não, lutando. Esse que você... Boa pergunta, puta, eu não lembro. Eu acho que não lembra, você tem que talvez... evoluir. Aí a gente vai ter que evoluir todos, ou eles vão ter ou todos não, todo meio mundo, podres. Todo mundo assim. Horroroso. É. Mas esse UFC... Vão lançar um novo UFC agora. Vão, né? É. Eles só deviam lançar um desses jogos a cada 5 anos, cara. Tipo, lançou o... Jogo de simulação, assim. Não, jogo de luta também, Mortal Kombat. Lançou, daqui a 5 anos você lança o outro, cara. Você fica lançando personagem ou outras coisas. E que isso, cara? Porra, minha filha, é isso mesmo? Super chat. Manda. Valeu, galera. O Janjão Caminhoneiro mandou mais R$5. Janjão Caminhoneiro. E ele fala assim: Bento, você achou sacanagem o Itachi ter matado o próprio clã? Ou ele não tinha escolha? Cara, isso é desse pirata de novo? Não, cara. Esse não é. Você já sabe do qual é esse? Esse é Naruto. Ah, esse é o Naruto. Eu também não vi o Naruto. Aí ele pergunta também: e Eli? E quem? Você, L. Edson. L. L. Ebi? L. L. E o L, tá? Ah, ok, o L. Faz o L. Você achou justo o Light derrotar ele ou foi protagonismo? Cara, aí sobre isso eu sei falar. Me pegou. Me pegou com a boca no L. Faz o L. O que, que é? Fala aí, então. Esse aí é do Death Note. Eu vi. Death Note é legal. Então, você sabe dizer, pô. Mas não me lembro dos nomes, assim. O L é o curvadinho. É aquele detetive chato? É, sim. É o moleque detetive comedor de doce. E o Light é o Light Yagami, né? O
Ah, você é safadinho, né? Ficou longinho, né? Tem que tentar mais, ó. Dois toques. Ah, dois toques aí. Dois toques pra trás. Às vezes aqui, ó. Meia lua pra trás. É. Agora se ferrou. E os dois socos e os dois chutes. Não pra agarrar, mas usando a combinação de dois socos e dois chutes. Agora, vou te falar. Agora você se ferrou, que você me passou o truque agora. E às vezes, vê se o cara for melhor de perna, você usa mais as pernas. Porque dois toques mais perna pra trás também. Assim, isso é uma coisa que pode funcionar. Mas é... Você achou justo o Light ganhar do L? Putz. Ah, ou quem ganha é o vilão, né? É, porque o L, ele morre, né? É. Eu achei que ele não morre, que ele não ia morrer, ele ia reaparecer. Eu acho que a série cai muito, né, depois que sai o L. É, eu não entendi pra que matar esse o detetive no meio. Não, eu entendo matar e tal, tudo bem, porque não precisa ter um final feliz. Tá? Não precisa, mas ele poderia... Já que você vai continuar com o desenho muito mais tempo, né? Poderia ter trabalhado melhor essa relação entre os dois. Eu achei, achei que acabou muito cedo. Mas, por favor, eu fiquei achando que ele ia voltar, mais ou menos. Eu não lembro o que acontece exatamente nesse embate aí. Por que o L morre? Eu também não lembro, cara. Só que... Não, mas era maneiro Death Note. Death Note eu gostava. Você é o Ed. Ah, tá. Eu sou o Ed. Achei que eu era o Ed. Ah, tu escolheu errado? É. Tu acredita? Essa é a sua desculpa, rapaz. Ih! Acho que é uma melhor, né? Caraca. Que... Oh. Aí, ó. Prendeu, né? Safadão. Ô, caceta. Ai! Tô muito ruim. Sexy, né? Até essa mina. Oi? Sexy até. Sexy até? Você gosta de mulheres assim, vestidas de noiva e armadas. Essa roupa de noiva, meio. Porra! Essa não entrou uma pra mim. Que? Ih, rapaz! Que isso? Nem fiz nada dessa vez. Tô entendendo, hein? Que boçanha, rapaz. Peraí, meu filho. Brasileiro batendo uma mulher. Que se fosse americano, podia. Vamos, Nina. Tu achou, tu sabia que eu ia usar já. Não devia ter usado, ser tão burro. Eu fiquei deitado um tempo porque eu achava que você ia usar antes. Porra, isso aí tu me pegou de um jeito, hein? Tu pegou. Nina, tu me pegou de jeito, hein? Ué, agora tu já. Mas esse Ed, ele tem mais possibilidades. Eu vi que você girando pra cacete com ele e tal. Eu nem sei. Não entendi a pegada, não. É, foi isso que. Você tem que tentar as combinações de botão, né? Eu tento assim, eu tô tentando fazer as combinações que eu, tipo, sei de outros jogos, assim, sabe? Sim, tipo, Street Fighter. Mas a mecânica não é... Street Fighter era muito mais... Eu vou com pau. Muito mais técnica. Vai. Pau. Esse cara é bom? O pau é bom? É bom. Então você gosta do pau? Tem uns movimentos legais. Até. Ah, o pau move bem. Quem é que tá rindo aí? Quem é que tá aí? Ele gosta do jeito que o pau mexe, gente. Quem é que tá com essa voz aí? Ah, é o Terra. Boa. Sabe que eu já vi algumas séries que foram traduzidas que traduziram pra pau mesmo, né? O nome Paul. Era pau. Tem até um YouTube Poop conhecido do qual é o nome? Do Trato Feito. O cara fica, então você gosta desse pau, né? Ah, o pau veio aqui, eu vou chamar o pau pra ver isso aqui, pra ver se é real. Então acho que isso quer dizer o quê? Eu acho que é alguém que... É sacanagem, Luiz. Não, eu acho que só que traduziram pra pau, né? Caraca, esse cara mexe mesmo. Isso é um absurdo. Ah, eu dei muito cedo, você nem levantou, seu safado.
Porra, essa foi perfect, não. Não, dei uma. Eu fiquei até feliz por ter dado uma. Mas é muito desigual. Caraca, mexe muito, cara. Aqui é desleal, né? Cara, que deu um soco no teu rabo ali, hein, Bento? Cadê os movimentos de mão, velho? Acho que você fica vivo, hein? Apelando também. Ufa! Vocês viram o desespero correndo ali pra cima dele? Apelation. Caraca, isso é um absurdo. Ah, para de apelar, parceiro. Apelar? Sede é roubado. Aqui, não, eu realmente tive sorte de principiante. Só na primeira. Aí, eu dei rematch, sem querer. Rematch. Esse é... Não aceito o desafio. Vamos de novo. Quero ver o Ed trabalhar. Tipo, essa combinação desses dois botões pro Ed aqui, X e bola, né? É bom ir aí pra trás, ó, com X e bola. Isso aqui. Tentar aqui pra baixo com X e bola. Ah, né? Então... Eu quase não uso o braço. Pera, então grande parte das coisas de combinação aí eu preciso, tipo, apertar dois, tipo, juntos. Renzinho, o senhor é bom no soco. Talvez? Era isso que você estava escondendo o jogo, rapaz? Eu não sei direito se é só isso apenas. Né? É isso mesmo. É só pela essa girada que eu dei agora, absurda, eu sei. Triângulo quadrado? É, o senhor é mais forte. É, porque eu tava... Ah, tem isso, então. É, isso. Ah. Isso. Ah, rapaz. Porra, então o Tekken é desses, então. Ah, errei. Não devia ter te dado, né? Ah, agora que o... Porra, aí o Terras foi o quê? Foi o amigo do... A gente até perdoou ele por ter deixado o cachorro. Agora eu também. Ah, se eu tivesse... Se eu soubesse dessa antes... Pô, tentei te falar, é a combinação. Não, não, o negócio é que um personagem é melhor com uma coisa. Esses dois aqui agarram. Eu sei, eu tô sabendo. É, então eu vi na tela ali, né? Na tela tipo de carregamento. Ai. Muito longe. Ou não, mas se defendeu, safado, canalha. Amo meu Ed. O que foi essa câmera lenta aí? Às vezes ele dá essa câmera lenta, não sei porquê. Que isso, rapaz? Cara. Oite. O Vamos seu saiu lá. Antes. Ih, ó. É, ele falou em português. Vamos acabar com isso agora. Pelo menos não tava forçado, né? Não, tava só. Vamos acabar com isso agora. Que, tipo um californiano fazendo. Escrotos. Traga uns cobertores. Porra, cara! Traga uns cobertores. É. Não sei porque se chama esses brasileiros pra fazer esses filmes, não. Não tinha os brasileiros no Lost? Tinha. Eu tenho uma vaga memória de uma parada dessa, que os caras eram tipo uns brasileiros, só que era gringo, não era brasileiro. Era um casal de homens, não era? Eu não lembro. Eu sei que o Rodrigo Santoro tava, mas eu acho que ele não era brasileiro, era? Tipo, ele é brasileiro, mas não no... Não, no Lost, né? É, entendeu? É, eu não... Cara... Aí tinha uma parada dessa, traga os cobertores. Deixa ele aí. É, deixa ele aí. Deixa esse cara aí. Eu gosto... O legal é o Max Payne. Max Payne é legal. Dublagem. Max Payne é o jogo? É, ou a dublagem do online.
do online. Aqui é favela, é, porra! A mesma dublagem quando eles vão pra favela, até que era... A gente vai meter bala aí! Era assim, era muito, era localizado. Jogo, né? É, podia relançar esse jogo, né? E aí, isso aqui é chute ou é soco, Terras? Feng. Feng. Show. É pesado. O menino é pesado. Eu tô achando que o menino é agarrado, hein? Tem esse estilo no Tekken? Agarrados? Opa! Caramba, hein? Tô machista mesmo, hein? Tô machista, hein? Ai... Morra! Ah, ela opa, falou, né? Essa é brasileira ou também. Ou portuguesa, talvez. Catarina. Que nem você. Uau! Porra, essa foi... Eu lembro, hein? Ô, oh, cara. Que não tem Campari, não, parceiro. Me pegou. Corre de volta pra sua corre mamãe. Corre de volta pra sua mamãe. Corre de volta pra sua mamãe. Mas será que é porque aí o jogo não tá todo mundo dublado, talvez? É, então, é isso. É, não, é cada um tá dublado na sua língua. Não, não, acho. Não, é só ele. Só o Ed e ela falam português. Aparentemente a Catarina também é. Tinha uma versão uma feminina do Ed. Tá 1-10. Mas eu achava que... 10-1. Todo mundo que é americano, eu tô dizendo, eles tipo, tá dublado em português, eu acho. Entendeu? Porque o jogo tá localizado no Brasil. Quer fazer um rei da mesa aí, ô Tony? Cola aí, Tonex. Cláudio. Cláudio Serafino. É. Ele deve ser tu foi chileno. Com Cláudio? Entra. Não, Cláudio aí, Serafino. Quem perder, tu entra. Quem perder, tu entra. É, o Tony tá... Quando o Renzo perder, tu entra. O Tony tá crente que vai me vencer. Tá falando, eu vou pegar esse cara agora. Eu não lembro, como é que vocês estavam quando jogou a galera toda aí? Eu ganhei tudo. Ah, é? É um padrão? A Jéssica? Ah, é porque eu saí, né? Eu parei de jogar. E aí? Ele tem a tatuagem do Mike Tyson, o Cláudio. Olha, cadê a tatuagem? Esse cara é espanhol, né? Não, é italiano, pô. Italiano, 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 italiano. Caraca, cara, é muito combo, né, no Tekken. Opa, calma aí. Pô, sou um millennial, I'm a Gen Z, geração Z, galera, na área. Boa, eu nem fiz isso, pô. O quê? Boa. O quê? Que geração Z, porra. Não respeitar nada, não. Que? Cara, isso tchau. Agora. Aquilo pegar, aquilo é um absurdo. Respeita minha geração. Sempre tem. Que isso, rapaz? Maldito italiano. Sei o que eu sei. Ah, deu uma flechada. Caraca. Porra, essa mina aí, hein? Embaçada. Boa, hein? Ela tem a física que você tava falando. Tem o quê? Da física lá que você tava falando. Não, mas isso, mas nesse tá super comportado. E aí, Tony? Vai, Tonex. Vai? Tá bravo, hein? Vamos lá. Não lembro como joga de novo, mas vamos testar tudo. Eu sei que tem uns bagulho ali que aparece no início, né? Sempre essas mesmas desculpas. Pô, nesse aqui, que esse aqui eu sei fazer os bagulhos. Vamos lá, com quem que eu vou? Steve, um boxeador. Tá, velho. Steve Fox. Vai perder. Oh, my. Vai perder, mano. Oh.
Só tudo bem, quem perder, hein? Eu não tô competitivão, assim, não. Porque tu tá meio com sangue nos olhos, né? Ah, tu tá de Akuma, né? É, o Akuma, olha lá. Eu tô aqui. Puta, tem que ser com dois. Tá, vamos nessa. Convidado já chegou? Já chegou, espero já? Espero que não, hein? Porque... meteu um chinco rabudo. Só quero falar com os convidados na hora da entrevista. Nem um minuto antes, galera. Pra ter o frescor. Esse cara não tem um chute. Tá roubado, hein? Meu controle tá meio ruim. Porra! Hello. Tome na sua cara! Eu facilitei pra te dar uma chance. Só pra tu ficar animado. Mas é que eu só sei jogar... Opa! Pô, esse Steve é complicado. Tem uma jogabilidade complicada, hein, Steve? Opa. Nossa, eu ia levar. Vem, meu Steve. Ui. Toma! Porra. Ah, se pega, hein? Ah, ganhou, né? Sorte de principiante, igual o Renzo. Like não, Renzo. Com a Akuma é sacanagem, mano. Eu vou mudar aqui. Por que? Tu é bom com ele? Né, que é uma jogabilidade do Ryu, do Ken, então... Calma aí, já tem um outro? Ah. Mudou errado, né? Pra estágio. Então vamos ver com quem que eu vou, vai. Quem que é esse? Quem que é esse aqui? Miguel não, Panda não. Tá do direito em cima? Ó, tem com... Esse aqui? Vamos nessa aí. Um soco só? Deixa eu ir com o Jenga. Se ele mata com um soco só, porra. Não, mas ele é o personagem só de soco, acho, nesse. Acho que com o... Se eu for com aquele Lei, ninguém me vence. E com o Ed também, ninguém me vence, porque é muito difícil vencer. É muito roubado. O Lei é o Bruce Lee, né? Não, o Lei não tem aqui. Ah, não? Não tem, só se pagar. $6. $6. Eu acho, pelo menos da última vez. Agora deve estar... Deve estar mais barato. Oh, ou de graça, talvez. Mão biônica. Porra, já levei, já. Porra, Jim, faz alguma coisa aí que presta, parceiro. Porra. Um golpe bom. Uixe. Nossa. Sabe como é que dá o negócio? Porra. Porra, e aí, mano? Ai, que merda. Ah... Na cozinha? Sim, só, sim. Claro, claro. É tu que tem que fazer, ó. Eu? Eu é ali, ó. Não o... Isso. Vamos lá. Não, tá solto. Cadê? Deixa eu ver com... eu ganhei uma. Perdi outra. Agora é a... Marshall, Wu, Josie. Josie não é boa. 11 é um embaçado. Hã? Ah, 11 a 2. 12 a 2.
2x2. É o GM. Agora eu vou ganhar. Cláudio. Pô, já fui com todos, menos o Panda, né? Léo é ruim. Azuca até. Eu não fui com esses gigas, velho. O que é esse gigas? Deixa eu dar uma chance. Deve ser ruim, hein? É, deve ser lento, né? É. Pelo visto, ele é aqueles pesadão. Vou com gigas. Um lento e um mais rápido. Mais rápido é melhor. Ah, tu tá com o... É, eu tô com... Bruce Lee. Tá. Tá. Vixe. Putz. Vamos lá, gigas. Ih, já levei, já. Nossa. Ai, ai, ai. Pode ser? E aí, Vi? E aí, Vi? Tudo bem? Bom. Tekken. Que é o mais democrático aqui, ó. Podia ter também Soquinho. Oh. Ih, nossa senhora, que violência, cara. Eu tava indo na amizade aqui, velho. Fodeu. Puta merda, apanhei muito. Nossa, cara. Nossa. É, Bento, você sabe. É, galera. Uma coisa ou duas sobre Tekken, você sabe. Falei que era sorte. Não revela. Eu vou ser bem sincero. Essa próxima agora eu vou tipo, jogar sério, assim. Tu ficou lendo o jogo? Não. Eu tô calculando melhor as coisas. Eu vou jogar sério agora. Eu vou com um personagem que eu fui bem na primeira. Tomara. E agora eu tô jogando sério. Espero que sim. Drago 9, né? Vamos fazer vamos apostar? Apostar, Bento? Você conhece a brincadeira do pão? Ah, porque alguém deve ter te dado alguma. Conhece macete. A brincadeira do pão, não? No céu tem pão? Não, a brincadeira do pão você não conhece? Qual é? Eu acho que é isso que a gente tem que apostar. Ninguém aqui conhece a brincadeira X do pão? Aí, vai logo. Qual é essa brincadeira, vai? Fala. Ah, eu não, é muito indelicado. Mas passa porra no pão, é isso? É literalmente isso. Caralho, que tudo é isso. A roda inteira passa porra no pão, e aí quem perdeu... E aí, brincadeira do pão, Bento? Que vamos apostar? Brincadeira, você já brincou disso? Fala sério. Quem nunca? Quem nunca? Eu tô fora dessa brincadeira. Ah, rapaz. Não, eu tô jogando sério. Agora é pra valer. Pra mim, alguém te deu alguma dica de não, só não deu, você não. Ficar apertando. Eu só desci coisa. Pra abrir pra advogada da Ben Urmídia. E agora e aí, tu entrou cheio de confiança, Glenn. Super Chat! Peraí que tá num momento tenso aqui. Tensão. Não você, Tonex, a Vi aqui. Ah. A bala de que é isso? Eu quero uma balinha. Ó, tamarindo? O Janjão Caminhoneiro Coco. Mandou 10 reais aqui, hein? O Janjão tá forte hoje. E aí ele fala assim, Bento, existe uma escola do pensamento que diz que a melhor luta foi a do Netero versus Rei das Formigas. Já eu prefiro o Ikki de Fênix versus Shaka. De que lado você está nessa polêmica? Shaka. Essa foi boa, né? Shaka. Chacrinha? Ah, eu esqueço que tem que levantar! Porra... Eu não sei não, Bento, porque eu fico escutando aqui no meu lado o controle sendo mexido e não parece um movimento que é muito pensado, não. Eu escuto só uma apertação. Apertação? É. Eu seguro o Google, eu não faço nem... Eu nem mexo muito o controle. Não é... É menos técnico o Street Fighter, né? Você tem que...
Não sei, eu achei Tekken muito mamateiro. Não dá nem pra postar um jogo do pão nisso aqui. Mamateiro? É. Eu fui com vários personagens diferentes. Não, mas o que eu digo é, em geral, tipo, tem uma, sabe? Tem uma cadência. Muito truquezinho. Kazuya. Tanto dois toques pra frente, pra trás e, ó. Mas se a gente descer agora ele e você tem que ver, qual, você tem que sacar se o cara é bom de soco e tentar mais soco do que... Saquei. Não, tem toda uma... Tem a lore, eu tenho que saber da lore. Mas isso aqui vira chiclete, talvez? Boa pergunta. Porque ele tá com gosto de chiclete. Né? É, chiclete. Vira chiclete? É. Porra. É, mas é aquele chiclete que a gente acaba engolindo. Sim, né? Sim. Acaba... Como assim? Ele fica na boca, né? Você engole é, esse... Fica, é. Ah. O chiclete, você... Não, vai ficar mastigando. Mas você engole ou cospe o chiclete? Esse agora tá técnico, hein? Esse agora tá técnico. A gente tá, ó, só trocando, defendendo. É, eu tô me fudendo mais. Opa. Porra, meu filho. Ah, muito longe. Que isso, rapaz? Porra. Aí, meu filho. Ih, ó. Raiozinho. Só usa raiozinho que não tem coragem de vir no soco, né, Beto? Cara, eu tenho que lembrar que tem que levantar. Peraí. Chegou. Ai, Bento. Cara, um desafio, galera. Então, o que agora? 14 é 1? Não sei. O negócio é você pegar um personagem que você fique expert, né, galera? Que nem você fez com todos. Não. Isso é um sacana. Falei, eu só jogava mesmo com Lei e com... Show Miguel. Esse chiclete é meio caô, né? Esse chiclete é meio caô? Ou tu vai... É mesmo. É só um... O Tony tinha razão, você acaba engolindo. Agora eu entendi. É, o que sempre acontece. A gente acaba engolindo tanto. Eu preferia que ele ficasse pelo menos um pouco mais o chiclete. Ele tá feliz, tá? Bem no mídia? Com a gente, tá lá. Ah, pô. Nossa, música escrota. Que isso, rapaz? Olha. Não sei se é uma coisa meio retro, ó. Caramba. Tô sabendo disso. Pô, não entrou nada, minha filha. Tá muito carnavalesca e sem... Que isso? Cobarde. Cobarde. Ah, pega alto. Ah, mas eu sobrevivo, né? Ah, ufa. O quê? Não é possível. Tu tá de sacanagem, cara. Ele assoprou ali pra cair em mais um pouquinho de energia. Não é possível isso. Vai, bate.
Que isso? Piscou? Que é... Socão. Que é, como é que é? Salgueiro, porra. Salgueiro? Ai! Me pegou. Cara, eu vou te falar, na verdade eu vou ter uma parada pra jogar automático, não tô jogando de verdade. Mentira. É porque, porra, eu joguei isso desde a época do fliperama. A mecânica não mudou tanto assim, né? Avariou um pouco, mano. Escorou aí. Mas eu não sou bonzão, não. Nesse jogo. Pode entrar um cara aqui. Ou alguém que... Lars. Não, considerando tudo que aconteceu até agora, eu acho que é vergonhoso pra você ter perdido a primeira, pra mim. Eu perdi pro Tony também. Mas sempre é sorte de principiante. Entendi. Né? Só a primeira aqui. A maioria das vezes é só ré. O cara se anima. Aí vê que não, depois não é tão fácil assim. Entendi. Ou você dá uma segurada nos seus poderes? Cara, na primeira luta, talvez. Né? Mas não... No Tony eu não segurei, não. Ele venceu porque eu escolhi um personagem ruim. Ah, então você tá dando desculpa. E ele... E eu joguei com um que é a técnica do Street Fighter, né? Que é mais fácil. Ah, o Akuma, é. Eu não saquei direito ainda a parada de usar dois, tipo, botões em um ângulo que não existe. Tipo, essas diagonais absurdas aqui. Tipo, isso que eu fiz agora tudo foi porque eu usei isso. Só que eu não... Uixi. Ah, não vai dar tempo, provavelmente. Ah. Round two. Vergonha. Calma, Heihachi. Calma. Olha. Porra. Que coça, hein? Esse aí eu tava me calculando muito pra usar dois botões juntos. Eu acho que era embarrassing, isso. Embarrassing, embarrassing. Quer ir, Otone? Perdi. Perdi. Finalmente aconteceu, galera. Não, você perdeu uma pro Tony agora. Sim, mas não, pra não fosse a primeira já de muitas, já. Falou tanto aí, acabou perdendo. Não é? Lili. É isso, né? Como é que falam? O peixe morre pela... Boca. Os caras perderam 1 milhão de vezes. Caraca, tu vai mandar essa, querendo, hein? Querendo, é. Eu vou de LOL de novo. Pagar essa, cara. Caraca, hein? Lembrando que vida real não tem dois botãozinhos, não, hein? Tem especial quando tá morto no chão. Vida real, né? O UFC tá baixando aí? Não. Hoje não, né? A gente joga numa próxima, pô, UFC. Mas é, não tá baixando porque... Acho que a graça do que tu queria, né? Vai ser meio difícil de ser realizada também, né? Eu não sei, eu acho que rola, cara. Mas de qualquer forma, é um jogo de luta, de porrada. Chazinho. Chá. Não tem chá no TikTok? Qual é dessa mina, hein? Vai, minha filha. Mostra pra que tu... Ah, você tava defendendo seu safadinho, canalha. Nada, of course. Round two. Fight. Ai, mulher. Oh. Spiral kick.
Ah, você não vai levantar, né, seu meninão? O que que aconteceu ali, hein? Tu tinha levantado já? Levantei, errei. Peraí, parceiro. Tá batendo uma mina mesmo, é isso? É assim que eu faço as coisas. Uma loirinha, lindinha, vai. Aí, ó, vai querer dar um especial, né? Peraí, parceiro. Vai levantar a caceta. Canalha! Podia ter dado um especial pra ver o goleiro, mas... Vai, rematch, vai, vamos lá. Rematch? Ficou... encafifado? Não, a vida não, tem eu não quero mais. Agora já formou um. Peraí, olha aí, olha a ética, hein. Olha a ética. Ah. Cara. Calma. Bons golpes. Não vem não, eu já sabia que tu ia fazer isso, mas não deu. Ah, rapá. Porra! Caceta. Tá muito apelão, hein? Eu tô apelão? Calma, cara. Vou defender, óbvio, né? Eu achava que você ia soltar naquela. Ah, 1-1. Porra. Isso tá ruim pra mim. Cara. Entro. Ah. Porra! Uhul! Meu controle tá meio estranho. Eu acho que... acho que foi por causa disso, galera. Eu acho que alguém vai ter que comer um pão, hein? Eu nunca vi mais com essa coisa aí. Nossa brutalidade. Agora são 7? Agora são... acabou. É, quase 7. Vamos jogar mais uns 10 minutos, véi? Entra aqui, então. Que a gente atrasou um pouquinho pra entrar hoje. Entra aqui, então. Tentar de novo, Ed. Um pouquinho. Só pra eu ir. É. Ah. Tomar uma água. É. Pro Bento ir tomar uma água, Tonex. Ela tomar uma água. Você também pra dar uma chance, né? Pra vocês, né? Que isso, te peguei jogarem. Duas ali, hein? Ah, rapá. Tá achando que... 17, né? Que número agora específico, não, pra você querer ir embora, deixar aí. Com a Kuma de novo, com a Kuma eu sei jogar. A comida de rabo que eu já... Vai ver só quem que vai ser levar uma comida de rabo do Akuma. Classe B entrou em ação, né? Classe B? Você sabe que a vida real não é igual no joguinho, não, né, Bento? O cara sempre tem que apelar pra isso, né? Quero ver a habilidade na área específica. Vou estar apanhando no jiu-jitsu, vou estar falando do ar no joguinho.
É, vamos. Se eu colocar um Tekken aqui, se eu colocar um Fifas aqui, você tá ferrado. Aí, Tonex. O que é isso? Caraca, esse cara se mexe, hein? Ai, que isso, rapaz? Quem é um desenho aquele super ali do Akuma? Que ele tem um super carrega ali. Ele deve ser aquele Kushinko Hadouken, né? Um Hadouken gigante. Sei lá, brother. Mas não sei, também não apertei ali pra ver. Mas tem uma coisa aqui, tem um... Que não é o mesmo botão, é? Não sei se é o botão, não. Acho que deve ser a combinação ali. Esse cara aqui acho que tá desde o primeiro Tekken que eu peguei, né? Esse lourinho aqui, o Paul. O Pau. É. Pau. Acho que ele tá desde o primeiro, não tá não? Boa pergunta, não sei. Eu não sei, tirando do PSP que eu joguei uma vez, essa é a minha interação com o Tekken. Mais longa, assim. Uhum. Eu acho que eu joguei no Play 1. Tekken 3. Não lembro se era Play 1 ou Play 2. Pois nunca mais. Cara, tem um topete, hein? Cara, já chega destruindo tudo já. Round one. Fight. Tá, já levei já. No chão, droga. Ai, você me pegou já. Você não sabe quantas vezes eu tentei fazer isso com o Bento. De eu cair no chão e ficar esperando pra ver se ele ia. Ai, Tonex, que isso? Que isso? Eu nem levantei, já me pegou. É, pega. Ah, ou não! Ele caiu. Não! Um pouquinho mais rápido. Um pixel. Conheço alguns caras que tem escorpião. Tem? Uhum. Significa alguma coisa, escorpião? Deve ser signo, né? Será? Os brothers que eu conheço que tem tatuado escorpião, né? Provavelmente não é signo, não. Não é signo, não? Não, provavelmente não. Será que tem algum significado? Porque escorpião não é é cultura brasileira, escorpião? Ah, tipo, a galera faz... É, tem escorpião aqui, mas... Não, se tem, é. Escorpião é o quê? É um inseto.
Ele é magia. Aí eu não... Aí vai ter que chamar o Átila pra falar pra gente. Eu não sei, não. Se eu fosse chutar... Parente da aranha? Se eu fosse apostar no jogo do pão, eu diria que não é certo. Caraca, que isso? É mais parente da barata ou da aranha? O quê? Pera, esse cara aí ou o escorpião? Esse aqui acho que é um povo. Eu abaixei, mas pega mesmo assim. Não tem nenhum golpe especial que defende aí abaixando. Até porque você já viu o abaixado deles, como é que é nesse jogo? É, aqui, não, ó. Fica completamente aberto, né? É só a cabeça que abaixa. É mesmo. Que isso, povão? Ai, povão! Ah, bateu antes, Tonex. Eu tava esperando que você ia arregaçar comigo aí. Eu acho que depende do momento do momento que o golpe sai. É. É isso. Às vezes vai chegar aí, ó. Aí já era. Porra. Welcome to the King of Iron Fist Tournament 7. Welcome to the Mato. Ok, tem um monte bloqueado, é isso mesmo? Oh, Negan! Olha o que, que o Negan tá fazendo aí. Quem mais tem aqui? Júlia. Cara. Caraca, eu não sabia dessa. Sabia dessa, Bento? Tem o Negan no Tekken? Tem o Negan? Caraca, hein? Olha aí, ó. Não, tá. Tem que comprar ele. Vou coroa de novo. É o... Vocês já viram o vídeo do professor... Do professor, não. Do Dr. Eggman. Do Sonic. Shadow Ouriço. É um vídeo que popularizou recentemente. Que ele fala... Shadow Ouriço, ele mijou na minha esposa. Mas em desenho ou em... É um... hoje em dia, né? As pessoas... Tipo, tem aquele negócio lá da inteligência artificial com a voz. Aí fizeram, tipo, um text-to-speech do dublador do Eggman. Falando, tipo, Shadow Ouriço, ele mijou na minha esposa. E aí ele tem, tipo, toda uma trama que ele vai mijar na terra. Não, é muito bom, eu tenho salvo, eu te passo. Ah, vivo disso, né, meu? Você tá falando do Insta? Eles estão bons, né? Sabe o que seria bom também? Se você desse mais... aceitasse mais colaboração, né? Aceita todas, nada. Ah, me pegou, Tonex. Oh, oh! Quê? Ah, eu fiquei até confuso ali. Deu um intervalo? Agora foi, hein? Aí eu caí no chão, é... A gente tá num mundo que as pessoas caem no chão e se machucam. Cara. Perdeu a cor. Ah, eu esqueço de levantar, porra. Tirou a alma do corpo do velho. Mas é, ó, o Bento levantou uma coisa que é interessante também. A galera tem que se inscrever no canal de cortes do Benhur, né? É verdade, é importante. E seguir a gente no Instagram. Que a gente tá no nosso Instagram, que posta também vários cortes. Inclusive, pra quem não viu aí, a gente tem um corte que popularizou muito recentemente do Bento. Ele ficou muito estressado com o Louro Mané. Ah, eu lembro disso. O papagaio, né, do Mais Você. Sei lá. Da Ana Maria. Ai, Ana Maria! Lembro, falou pra ele comer o estrogonofe. Não, é o risoto. Nossa, risoto. É. Muito estressado. É. E a gente tá sempre soltando esses videozinhos lá, né? Tá bem maneiro, cara. Maneiro mesmo.
O Bento também dá dica de... O quê? Do risoto? Não, ele encaixa. Você só não, você, o seu delivery não foi bom, então. Porque ele é muito boa essa. É maravilhosa. Eu tava até pensando, puta, depois eu tenho que falar disso pra ele. Esse é um texto bom. O seu delivery não foi. Vou com a Karen Arara aqui, ó. É, porque tem a sua lógica. King. King. Vou apanhar, hein? Eu visto. King versus Karen Arara. Prepare to the next battle. Get ready for the next battle. Tô preparado. Eu espero que ainda estejamos online, né? Porque eu tô aqui, então... Então não tá lá, né? É. Vou ver lá daqui a pouco. Última vez que eu jogo aqui, vou pra lá. Ver se não tem uns superchats. E tchau, tchau, até o Benhor Podcast, que daqui a pouco o Peixe Aquático tá chegando aí, hein? Lucas Amaral. Eu via muita coisa dele, sabia? É? Sempre gostei bastante. Tinha outro cara... Não, tinha... Caraca, Tonex, calma, cara. Eu também sou gente, não, irmão. Não, pô, eu tenho família, eu tenho... Nossa Senhora. Ai! Também, olha o que você fez comigo, mano. Deu um pilão aqui. Vai, ah, pera, o King ele é agarrado, né? O King é luta agarrada, porra. É por isso que eu não faço nada também. Agora entendi. Faz todo sentido, é de wrestling. É, traz ela aqui pra ver se ela luta bem. Olha lá. Soquinho, soquinho. Olá, galera. Até já. King é na defesa, é isso? Chega aí, Bentola, que o Tonex vai lá também ver se tem super chat. A aguinha, né? A aguinha? Tem um programa e outro, a gente precisa de um... É, isso aí. A gente, então, pode encerrar que não temos mais super chats. Ah, show. Galera, mas obrigado. A galera tá fraca, mas bora. Galera, em breve, Play 5, em breve. Em e breve. Jogo do Pão? Não. Esse Jogo do Pão, tô fora, cara. Mas em breve, Play 5, hein? Valeu, Renzo. Obrigado aí hoje, hein? Por ter jogado aí com o ter sido humilhado. Valeu. Não. Eu vou te pegar na rua, hein? Vou te pegar na rua, hein, cara? Valeu, tchau, pessoal. Tchau. Your gameplay.